Se você prestar atenção ao assistir ao filme, pode dizer quando Shang matará ou não em uma briga. Se a luta é apenas uma diversão, por exemplo. Cheung usa calça marrom ou azul com uma camiseta e uma faixa azul. Mas em uma briga séria, pra valer, ele usa uma camisa de manga longa com calça preta e uma faixa branca. Isso pode ocorrer porque na cultura chinesa o branco é um símbolo da morte. O bordel tailandês apresentado no filme era real e realmente estava funcionando no momento em que a cena foi filmada. Os extras, ou seja, os figurantes nessa cena, excluindo a personagem Malerain, ou seja, a senhorita Woman, interpretado por Marilyn Bautista, as outras mulheres que aparecem na cena realmente eram prostitutas reais que, para participar da cena, receberam um cachê da Golden Harvest Produções, receberam muito mais do que normalmente recebiam por um dia de trabalho com seus clientes, ou seja, elas receberam o valor um pouquinho mais alto do que normalmente por um dia de trabalho. O filme é inspirado em uma história real de Shang Chi-on, que lutou contra os tiranos na Tailândia. Shang viveu no final de 1800 e no início do século 20. Uma estátua memorial dele foi erguida em seu jardim em Bangkok há mais de 80 anos. Embora não sejam mencionados no filme, alguns livros lançados ainda na década de 70 mencionaram que Xiang Shao'an foi forçado a fazer uma promessa à sua mãe depois que seu pai foi morto em uma briga para continuar o sobrenome da família. A mãe de Shang queria ter certeza de que ele não cairia no mesmo destino ao qual havia morrido o seu pai e que ele viveria para criar a sua própria família. Quando o filme foi exibido pela primeira vez em Hong Kong, um silêncio atormentador seguiu por alguns segundos enquanto o filme continuava. Em seguida, o cinema foi tomado por um tumulto completo e gritaria. Bruce Lee foi assediado enquanto tentava sair do teatro ao qual estava apresentando o filme. Em 1971, este filme foi o filme de maior bilheteria de todos os tempos em Hong Kong, superando as produções americanas do filme A Noviça Rebelde, de 1965, e Tora, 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 de 1970. A mansão do vilão no filme era, e ainda é, um mausoléu tailandês, normalmente devido à superstição chinesa. Outro local seria escolhido para evitar que um filme fosse amaldiçoado. No entanto, quer fossem restrições do tempo ou a aparência do local, não foi divulgado que era o mausoléu até que o filme fosse concluído. Bruce Lee foi contra duas ideias do cineasta Wei Lo que foram usadas no filme. Primeiro, foi quando um dos capatazes deveria ser perfurado através de uma parede de madeira. Wei Lo, que dirigiu o filme, queria deixar o contorno do capanga na parede, semelhante a algo em um desenho animado, por exemplo. Então, Bruce Lee tentou o seu melhor para mudar a ideia do diretor do filme, mas de alguma forma, Wei Lo conseguiu ter vantagem sobre a cena.
A segunda ideia é a cena mais famosa do filme. É o clímax entre o Bruce Lee e o vilão, Yan Xian Han. Bruce Lee, mais uma vez, não gostou da ideia devido à sua separação do realismo. No entanto, ele cedeu e deixou o cineasta filmar a sua ideia. O cineasta Wei Lo era um jogador compulsivo e estava muito mais preocupado com o que estava acontecendo durante a sua jogatina, com o que estava acontecendo no set de filmagem. Como o som não foi gravado ao mesmo tempo em que a ação do filme foi filmada, ele providenciou para que o barulho das corridas de cavalo não ecoassem pelo cenário enquanto os atores estavam tentando ensaiar uma cena. Bruce Lee ficou furioso com a sua falta de envolvimento no filme. O diretor original seria Engar Seong. No entanto, ele foi substituído pelo cineasta Wei Lo. Algumas semanas depois, em que o filme já estava em produção, a estrela original também era James Tien, que interpreta Kixiu Xian, enquanto Bruce Lee era uma co-estrela. No entanto, quando os diretores mudaram o elenco e o diretor, as estrelas também mudaram, dando a Bruce Lee o papel principal do filme. Isso também pode ser parte do motivo pelo qual Bruce Lee não luta até a metade do filme. Você pode reparar isso. A infame cena da serra, que está na versão estendida do filme, foi aparentemente mostrada apenas uma vez a um público aberto, e essa foi a estreia original do filme no outubro de 1971 em Hong Kong. É dito que a cena não é muito realista, mas sim muito violento. Ironicamente, isso fazia parte do boato que ficou anos a anos a fio sobre o motivo pelo qual a cena nunca foi mostrada novamente. Imagine só. Na primeira semana de filmagens, Bruce Lee ficou cada vez mais irritado com a produção aleatória do filme. O equipamento usado para filmar era velho e em mau estado de conservação, e o roteiro consistia em algumas ideias básicas rabiscadas em pedaços de papel. É, gente. Bruce Lee torceu o tornozelo enquanto tentava dar um salto bem alto. Após torcer o tornozelo, Bruce Lee não conseguia se mover adequadamente e acabou ficando com muitas dores e também contraindo febre e também muita dificuldade em se alimentar. Mesmo assim, as filmagens continuaram. Seu tornozelo torcido significava que ele tinha que arrastar a perna machucada. Então, em várias cenas, ele teve que ser filmado em close-up. Ele também quebrou um copo na mão, resultando em um corte que exigiu tomar 10 pontos. Enquanto estava no hospital em Bangkok, ele pegou gripe e rapidamente teve que se afastar por 10 dias da produção do filme até que se recuperasse. Embora Yun Xian Han fosse o coordenador oficial de luta nas cenas do filme, Bruce Lee assumiu o controle das suas próprias cenas de luta quase que imediatamente. Quando havia alguma disputa entre os personagens, ele atrapalhava as filmagens por meio de uma pequena estratégia, como perder uma de suas lentes de contato enquanto filmava na fábrica de corte de gelo, por exemplo, onde havia milhares de minúsculos pedaços de gelo no chão.